Vamos visitar os volutabros imaginais de Lisboa. Vamos ver que anormais ela excluiu para a cercania, para os arrabaldes dos anais. Não será tanto etnologia como reologia, pois falamos de gente deformada que foi repassada e escoada pela memória da história. Mas como observar essa memória e essa história? De acordo com os fundamentos da história total, propostos por Braudel e antes dele por Michelet? É melhor confiar na diacronia. É melhor assumir que, tal como astrónomos, estamos a olhar para luzes pré-históricas emitidas por estrelas extintas.